Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Jânio Lacerda e no vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar ensinando como fazer a ligação elétrica na teoria no ar-condicionado piso-teto 48.000 BTU só frio, pessoal. Para você que está chegando agora, eu te convido a se inscrever no canal, deixar seu like e vamos para o vídeo, pessoal. Então, pessoal, para fazer a ligação no ar-condicionado piso-teto é muito fácil. Eu vou mostrar para vocês no vídeo de hoje como fazer a ligação elétrica no ar-condicionado piso-teto. O esquema elétrico já está aqui ao fundo, pessoal. Já está aqui ao fundo aqui, ó. Ar-condicionado LG piso-teto, pessoal. Ligação elétrica. Essa parte aqui, pessoal, na esquerda. Essa parte aqui na esquerda é a condensadora, pessoal, condensadora. Aqui tem 5 borne, 5 borne. Nós temos aqui um L, 2N e aqui o símbolo do aterramento. Essa parte aqui, pessoal, ó, essa parte aqui da esquerda, essa parte da esquerda aqui, onde vai entrar a energia elétrica. Aqui nós vamos entrar com fase, neutro e terra, pessoal, 220 monofase. Por que monofase, pessoal? Porque é duas fases, trifase, três fases. Então, monofase é fase neutra aqui, 220. Aí, na sua cidade, pode ser fase e fase também. Aí, você entra com uma fase aqui e outra aqui. E aqui, o fio verde do aterramento, pessoal. Então, aqui na minha cidade, entra fase aqui e neutra aqui para dar 220 aqui, nesses três pontos aqui, pessoal. Já aqui nesse outro lado aqui, pessoal, desse outro lado aqui, ó, esses três bornes aqui, ó, um L, 2N e 3, é a ligação que vai aqui para a condensadora, pessoal. Eu estou mostrando aqui na teoria e depois vocês vão pôr lá na prática, lá no dia a dia, pessoal. Então aqui, ó, eu pus aqui separado aqui, pessoal, ó, com cores separadas, aqui no caso vermelho, azul e preto, para vocês não confundirem essa ligação aqui, porque isso é muito importante vocês fazer a ligação certinha aqui, pessoal. Então, aqui no 1L, vocês vão ligar aqui no 1L. 2N, pessoal, vocês vão ligar aqui no 2N. E 3, vocês vão ligar aqui no 3 aqui, pessoal. Da forma que eu estou mostrando para vocês. Aqui é a ligação da evaporadora com a condensadora, pessoal. Ao fazer essa ligação, pessoal, escolha fio PP. O fio PP é um fio emborrachado, ele já vem os fios coloridos para você identificar, fazer a ligação melhor. Não pegue fio, pessoal, por exemplo, só branco, ou só preto, ou só assim, uma cor só. Porque é necessário você pôr cor diferente aqui, pessoal, para você não se perder na ligação, para você não queimar a máquina e nem danificar a máquina. Então, aqui uma regra, pessoal, uma regra que precisa ser seguida. Então, vocês colocam um fio PP. Aqui, né, nessa entradinha aqui, pessoal, vocês colocam conectores aqui, pessoal, para você ficar segurado pela garantia da LG. E também, pessoal, entra a condensadora evaporadora, entre ligação desses três bornes aqui, mais três aqui, pessoal, aqui pode ser o fio 1,5. Por que, pessoal, o fio 1,5? Porque a ligação aqui, pessoal, essa ligação aqui, vai para ligar na placa lá e depois ela libera para ligar o motor ventilador da turbina. Então não há necessidade de fio grosso aqui, pessoal, entre a condensadora e a evaporadora. No caso aqui, do piso teto LG. Porque a energia ela entra por aqui e já vai direto para o compressor. Entendeu? Aqui nesse outro lado aqui, pessoal, vocês colocam um fio PP também colorido, para vocês saberem qual que é fase e qual que é neutro, né? No caso da sua cidade ser fase e fase, vamos colocar fase e fase. Mas coloque fio colorido também PP com conectores. Aqui, pessoal, eu indico para vocês colocar o fio 4 milímetro. O fio 4 milímetro, pessoal, por ser uma máquina grande, esse é o mínimo. Então coloque aqui, ó, fio 4 milímetros ali o mínimo. Aqui o mínimo. Vocês podem estar colocando, dependendo aí no piso teto, dependendo da distância que você vai levar esse fio. Aí coloca um fio 6 milímetros daí para cima, pessoal. Então a gente tem que fazer as coisas assegurado numa garantia, para que o seu equipamento não venha a esquentar ali ou mesmo dar problema. Então a gente tem que fazer tudo em cima da regra, pessoal. Então eu indico para vocês colocar aqui, ó, na entrada aqui, ó, de fase neutra aqui, ó, o fio no mínimo 4 milímetros PP, pessoal, colorido,
para você identificar aqui qualquer fase e qualquer neutro. E com conectores para vocês ficarem assegurados pela garantia da LG, pessoal. Pessoal, espero ter ajudado a todos. Um forte abraço, fiquem todos com Deus. Pessoal, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like. Um abraço a todos, até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal.